Olha, as coisas estão começando a render aqui no Anime Champions, tá certo? Então, olha só, o negócio é o seguinte: eu tô aqui com dois. Agora só falta. Ah, tá aqui, ó. Dois Cursed Summon. E, cara, eu vou até aqui pedir o seu apoio e a sua. Como eu posso explicar? O seu voto de confiança, a sua energia. Porque eu queria pegar um Gojo, que é o último secreto que tem, né? Eu, atualmente, tenho, vamos dizer assim, os três. Os dois secretos mais fortes aí, o top 2 e o top 3. Que no caso eu tenho o Tomioka e eu tenho aqui também o Time Breaker, né? Eu tinha o Apex Fury, né? Que era o meu outro aí, só que eu tive que usar ele para sacrifício. E eu tenho mais dois, tá? Eu tenho mais dois para poder roletar. O que esses mais dois podem significar para mim? Ou eles vão virar a essência, né? Que eu acho bem difícil isso acontecer, né? Porque, tipo, sinceramente, não vale mais a pena eu ficar fazendo, tipo, Time Breaker, tá? Tipo, até porque se a gente for ver aqui, tipo, o Itadori dá bem mais dano do que ele. Isso que eu consigo colocar duas. Kirks nele, duas passivas, e ele acaba dando bem mais dano. Ou seja, se vir mais um desse, talvez esse eu dou um Ascension 2, tá ligado? Se, um Ascension 1, perdão, uma estrela. Se não, ou a gente faz aqui no Tomiokas, né? Porque aqui o Tomiokas ainda tem como, esse daqui tem como a gente colocar no Ascension também. Então vamos ver o que que vai acontecer, se vai virar fit. Eu, no caso, eu queria um Gojo, tá? Porque aí ele valeria muito a pena. Enfim, mas vamos lá, vamos roletar. Porque depois também eu deixo roletando por mais tempo, provavelmente vai vir mais, tá? E ó, cara, se vir Gojo. Mano, vamos torcer pra que venha o Gojo, cara. Porque é algo que, assim, sinceramente, eu queria muito que acontecesse. Ai, por favor, deuses do Anime Champions, abençoe esse pobre Joãozinho, esta pessoa aqui que vos pede para que venha ele, o poderosíssimo, o eterno protagonista. Ah, ai, que coisa maravilhosa. Mano, agora que se exploda, pode vir qualquer um. Qualquer um. Pode vir até o. Eu sei que não vem, tá? Mas pode vir até o Mascueco, que eu não tô me importando. É isso, família. Vencemos. Satoru Gojo pra nós. Ele, o Brabúcio, o Brabíssimo. Ei, ei, cara, isso aqui foi muito God. Foi muito God. God demais, cara. Por que God, João? Porque agora, mano, eu posso colocar os dois aqui, ó. Vral no time. Mano, e eles ainda vieram azul, que eu precisava do negócio aqui azul, não sei o que que significa, mas precisa desse aqui azul pra conseguir ali. Colocar eles pra poder dar harmonia no time. Mano, perfeito demais. Olha, muito provavelmente aqui o nosso coisa vai virar feed, né? Vai virar scrap, né? E os dois Gojo vão acabar assumindo vir aqui pro time. Enfim, rapaziada. Já que eu ia mudar os planos, né? Porque, tipo, atualmente eu tô aqui com 1.768 medalhas, né? Mas eu vou deixar roletando mais um pouquinho, né? Porque farmar não faz mal a ninguém. Eu vou ficar uma média de uns 30 minutos a uma hora off agora. E eu vou ver se eu tenho sorte de que venha mais um. Eu tenho até aqui, ó. Acho que se pá duas poções de. Não, tenho só uma. Eu ia falar que eu tenho duas. Se tivesse duas, eu ia ativar. Mas eu vou guardar essa poção de luck pra um momento mais especial. O que eu vou fazer agora aqui é mudar o meu time, mano. Eu vou mudar o meu time, colocar o time de sorte. Aí, depois a gente analisa ele. Pra vocês vai ser agora. Mas pra mim, daqui um bom tempo. Bom, meus amigos, já se passaram algumas horas em que eu roletei, né? Inclusive, tô até no servidor público aqui, porque a gente sempre cai pro servidor público. E eu quero mostrar pra vocês o seguinte, tá? Eu upei o meu Gojo. Meu Gojo basicamente tá level 90, né? Como vocês podem ver, tá quase chegando no máximo aqui que dá pra chegar. Ele tá com esse bigodinho, porque esse bigodinho ele é o seguinte, mano. Ele é o único item que eu tenho que dá uma redução de XP que a gente precisa colocar no nosso personagem. Agora eu só não tô achando ele, que deve estar por aqui em algum. Aqui, ó. Ele coloca tipo menos 5%. E pô, você pode achar que não é, mas faz muita diferença. Mas aqui no caso, ó, do Gojo, só nesse level é 20 bilhões, tá? É 20 bilhões que tira. Então, tipo, mano, ajuda pra caramba esse itemzinho. Tipo, é muito God mesmo. Tipo, ajuda demais. Então, eu acabo colocando ele porque, tipo, isso é só no último level, né? Tem os outros levels que a gente não pode esquecer. E, bom, quais são as minhas, né? Minhas decisões finais aí sobre questão de Satoru Gojo, né, mano? A gente tem que lembrar que atualmente o meu personagem que tem mais dano aqui é o nosso Tomioka. Ele tá com uma. Ele tá com um
damage, pra vocês terem noção, 94, dá pra gente chegar a 30 aqui, que não falei, tá bem interessante. E depois, né, logo em seguida aqui, a gente tá com o Itadori, né, que ele tá com um dano de 92, não tá aquele dano, mas tá tipo um dano bem legal. Só que qual que é a vantagem dele? Ele é o mítico aqui do último mundo, do mundo do Jujutsu Kaisen, né? Só que aqui ele tá com duas passivas, ele consegue chegar a duas passivas. Onde ele tá aqui com Giant e com Strash, né? No caso aqui o meu Tomioka, ele tá com Giant, né? E com isso ele consegue ter basicamente 1 milhão de dano a mais. Isso que ele é o Cosmic no mundo anterior. Ou seja, se eu conseguir fazer a mesma proeza com o Gojo, eu já vou conseguir passar ali. Tanto que, pra vocês terem uma noção aqui, o meu Itadori, que tá aqui, por exemplo, que ele tá com dano em T, né? Nossa, o dano dele tá horrível. Eu já conseguiria, tipo, chegar bem longe, porque, tipo, isso que ele tá sem item, tá? Aí esse item aqui tá equipado no Itadori, mas ele não dá dano. Então, tipo, em questão de dano, os dois ali, tipo, tão iguais. Só que o meu Gojo, ele tá em S em dano. Tipo, eu tava vendo isso antes, ele veio com S em damage, SS em speed, e os outros estão, tipo, memisola. Mas, por exemplo, colocando uma passiva nele, ele pode chegar muito longe. Porque aqui o Itadori já tá com duas passivas, uma de força 3 e uma de força 1. Ou seja, eu ainda posso melhorar muito mais esse Gojo. Eu, pra ser bem sincero, eu tô aqui com algumas medalhas, né? Tipo, eu tô com 1.700 medalhas. Cadê as medalhas aqui agora? De Jujutsu. A minha ideia é porque, mano, como eu sou um cara azarado, eu quero simplesmente pegar ali, tipo, 10 mil, que é o número de moedas que dá pra Dali, tá ligado? E o que que eu quero fazer? Eu quero tentar pegar o Black Hole, que é tipo o melhor encantamento aí que eu acho nesse momento, tá? Ver se... Nossa, pensou vem um assassin ali logo de primeira? Já seria agora demais. Então eu queria conseguir chegar a essa proeza, né? De pegar meu primeiro personagem Black Hole. E aí seria muito legal se eu pegasse o Gojo. Porque, tipo assim, o Gojo eu já tenho um. Se eu ainda quiser, tipo, fazer o Berego Dego de colocar ele Ascension 1, eu ainda posso fazer isso aí. Mas eu ainda não sei. Como eu tô com bastante luck, eu acredito que eu... Nossa, eu já peguei o Strong 3. Vamos ver pra quanto de damage ele vai. Eu coloquei Strong 3 só pra gente poder ver quanto de dano ele pegaria, ó. 2.2 milhões. Ele passa aqui, ó. O coisa que ainda tá com item que dá 25 de damage. Só que, tipo assim, o meu Tomioka, ele não tá com um dano legal, né? Ah, não. Ele tá com dano S, então tá legal, sim. Mas ele não tá, tipo, com uma passiva massa. Tipo, as passivas que eu tenho, elas estão bem memisola, né? O que eu talvez substituiria é o coisa aqui. Só que agora que eu vi que eu não posso substituir ele, porque, tipo, ele tá com o... Ele tá com esse símbolo, que eu não sei... Tipo, mas ele tá com o símbolo azul. Vamos falar assim, que ele tá com o símbolo azul, então, tipo, pra ele seria melhor. Eu queria, de fato, pegar algo melhor aqui com o Gojo. Mas eu não vou ficar gastando, porque, tipo, o meu objetivo principal mesmo é conseguir pegar, tipo, um Black Hole. Giant não é, mano. Eu quero pegar um Black Hole, tá ligado? Vou deixar com esse coisa aqui. Mas ele já, no caso, se enquadraria no meu time. Tipo, já teria o espaço dele aqui, ó. Vocês podem ver que o Gojo, ele passa aqui todo mundo. E agora a harmonia fica melhor, porque antes o Gojo não ficava aqui e o que ficaria é esse Itadori, que o damage ficaria com 1.72. Agora, com o fato de eu colocar o Gojo, pelo fato dele ser tipo azulzinho, já consigo tipo dar um pouco mais de dano e além disso ele dá mais dano. Obviamente, que eu falei, se eu conseguisse, mano, tipo, conseguisse chegar um pouquinho mais, porque, pô, olha isso aqui, cara, olha isso aqui. Ele tá... Pera. Qual o ataque dele tá SS. Cara, por que ele tá dando tanto dano assim? Champions Powerful Ability. Isso daqui, essa capa tá dando dano? Cara, ele tá dando o mesmo dano que o Gojo. Oxi, 2.2 milhões. Sendo que um tá com... Ué, o que... Pera aí, o que que tem... que tá nesse... Por que que ele tá dando o mesmo dano? Agora eu fiquei encucado. Mano, isso daqui, tipo... Pô, não, não é possível. 1% a mais daria tudo isso de dano? Não, não, pera aí. 1% de 1 milhão é quanto? Não, agora eu fiquei na dúvida. 1% de 10 mil, mano. Por que que o Time Break tá dando o mesmo dano? Tipo, isso daqui aumentaria tanto assim o dano dele? Tipo, o Archmage? The Champion is much powerful ability. Tipo, a habilidade dele seria mais forte. Agora fiquei nessa. Tipo, o item não acrescenta mais nada de dano.
Cara, agora eu fiquei nessa. Por que que ele tá dando tanto mais dano assim? Holy? Tá dando basicamente o mesmo? Isso que o coisa aqui tá com stretch 3? Eu acho que as passivas míticas, elas por si só já aumentam um dano. Eu acho que essa que é a true, mano. Acho que as passivas míticas ali, só pelo fato de estar equipado no Cupincha já muda muito. Então, mano, pelo menos é isso, rapaziada. Nossa, eu tô com 3 já, gente. A gente, obviamente, eu vou tentar farmar mais. Vamos ver se essa noite, né? Vou deixar de hoje pra amanhã farmando mais um pouquinho. Vamos ver se nessa noite aparece pelo menos aí mais uns 2 secretos. Se aparecesse uns 2 secretos, seria God. Se viesse mais um Gojo, né? Eu pelo menos ia usar aqui talvez o Time Break pra, tipo, ser de feed. Eu acho que eu não tenho mais nada de essência. Ó, de essência secreta eu não tenho, de Cosmic eu não tenho. Eu teria que pelo menos aí pegar uns 3 Cosmic, né? Aonde 2 seria pra feed e esse daqui... não, na verdade eu preciso só de 2. Dois seria pra feed e daí eu usava o coisa aqui. Na verdade seria 3, né? Não, 2. E um teria que ser o Gojo. Exatamente isso. Bom, tô feliz demais e agora eu quero ver o que, que o nosso querido Satoru Gojo pode fazer, mano. Deixa eu equipar ele aqui. E a gente tem que ir num lugar bom pra poder testar, mano. Ver a habilidade aí do bicho. Deixa eu já ativar tudo aqui. Porque será que ele vai ter a expansão de domínio? Cara, eu sempre, como eu disse pra vocês, eu sempre acabo jogando com um jogo desse jeito. Porque, tipo, é mais bonito assim, mas, tipo, quando eu tô fazendo outras coisas, eu deixo daquele jeito ali pra poder ver o que realmente tá acontecendo. Então vamos lá, ver como é que é aí. E vai lá, Gojo. Atacou, tem essa aura azul muito louca. Vamos usar o... Sei não, hein? Eu vou mandar atacar esse daqui, daí eu já mando usar a habilidade, ó. Tá? Vermelho. O azul e o vermelho fez o roxo. Caramba! Muito massa, hein, mano? Muito da hora. Mano, gostei, tá? Não tenho nem o que reclamar. Mano, Gojozinho. Agora eu só tenho que ver se eu consigo pegar, tipo... não sei se eu posso chamar de skin, mas deixa eu ver aqui, ó. Aqui é o Star Wars, que eu acho que cada um tem seu nome, ó. Heartless Curse. E aqui é o... Enfim, a gente teria que pegar agora a skin do Gojo, né? Pra... Aí, meu parceiro, o negócio ficar diferente. Mas vamos farmar que hoje o Gojo vai descansar um pouquinho.